Fala galera, aqui que eu me chamo Bia. E eu me chamo Nicolas. E hoje estamos trazendo para vocês mais um vídeo lá do canal Viajante Galáctico. Hoje trazendo aqui, ó, as animações da DC estão uma vergonha. Mano, emoji com ódio no coração, com fogo, com a cara vermelha explodindo. Ridículas, cara, assim. Mano. Biel, você tá mexendo no vespeiro, gente, é verdade. Porque assim, até, mano, não vou mentir, tá? Tá muito difícil a gente ver alguma coisa boa que se destaca. Tá muito difícil. Agora, recentemente, em live, tá? Começamos a assistir o X-Men 97. Ah, 97, né? Mano, que da hora. Eu não tinha uma sensação tão, mano, de tanta empolgação assistindo alguma coisa fazia tempo, tá? Pelo menos baseados, nos dois primeiros episódios, tá? A gente assistiu dois. Não diga E falando isso, em relação de série de DC, que a gente pode falar com propriedade... Stargirl. Tá? Stargirl, acho que ela tá no VOD desde a primeira temporada. A gente já estamos finalizando a segunda temporada. E, rapaz, sensacional. A gente recomenda... A série de Stargirl sensacional. Se você gosta de uma série de herói... Com construção, com desenvolvimento, mano, de personagens que isso, fazem sentido. Exato. Com vilões vilanescos, vilão de verdade. Vilão bom, bem construído. Stargirl. Essa série a gente indica. Recomenda, tá? Confia em nós que é isso. Então, mano, bora ver como é que... Assim, eu não sei como é que tá atualmente as séries animadas da DC. Porque, mano, até onde eu saiba... Elas eram consideradas as melhores. Será que mudou? Vamos conferir. Aproveita e se inscreve aqui no canal. Se não for inscrito, deixa o like. Que ajuda muito e nos acompanha lá na Twitch. Live. Que tem live todo dia às 18. Partiu pro react. Então, galera, bora lá começar. O link do vídeo original, vocês já sabem, tá na descrição. E é bora isso. Bora nós. Ixi, já começa com um alerta. Filmes animados. Recentemente eu assisti a animação da Crise nas Infinitas Terras e, na moral, que palhaçada foi aquela? Que palhaçada é essa? Que bagunça é essa? Cara, o que tá acontecendo com a DC? Já tem pelo menos uns 4 anos que ela só vem lançando animação porcaria. Só que Crise nas Infinitas Terras foi a gota d'água. A gente precisa conversar sobre como as animações atuais da DC estão uma vergonha. Tá feio o negócio. Mas primeiro, já vai deixando o seu like pra fortalecer, porque ele é bem importante. Também se inscreve no canal, ativa o sininho e me segue lá no X. Ok? Então, sabendo disso, vamos parar com a enrolação e vamos logo pro vídeo. Bora. Fala, galera, eu sou o Biel Maximoff e você está no Viajante Galáctico. E seguinte, eu sei que só de tocar nesse tema vai aparecer um monte de maluco falando. Porra. Você tá falando merda, DC é incrível nas animações, ela nunca erra. Fandom, aí tu vai fandom, ver a última fandom, animação fandom da DC que esse maluco viu. Liga da Justiça Guerra de 2014. Puta que pariu, que filha da puta. 10 anos que o cara não toca em uma animação da DC e quer vir aqui discutir com a gente. É brincadeira. Pra muitas pessoas, mano, os filmes animados da DC começaram do fandom, a ficar uma mano. Porcaria a partir do é momento isso, em que eles Biel. Adaptaram a fase dos Novos 52 ali por volta de 2014 e 2020. É claro que nem todas as animações que saíram nessa época faziam parte que do isso? universo dos Novos 52. Mas esse período entre 2014 e 2020 das animações da DC é conhecido como a fase dos Novos 52. Espero que isso tenha ficado claro. Essa fase é bem divisora de opiniões. Tem gente que ama e tem gente que odeia muito. E de certa forma, eu até que concordo em partes. Não acho que tudo que foi feito nessa época foi um desastre completo, muito pelo contrário. Tem muita coisa boa nessa fase, mas é inegável que foi a partir daqui que a DC começou a tomar atitudes bem questionáveis, como por exemplo, sugar até a última gota de dinheiro do Batman. Ele foi parasitado nessa época que chegou num ponto do Batman ter mais animações nesse período do que a própria Liga da Justiça. Caralho! Ah, Biel, eu te peguei, seu hipócrita. O Batman sempre teve mais animações que a Liga da Justiça. Você tá falando merda. Meu amigo, era uma época completamente diferente. E, tipo assim, eu poderia desenvolver mais sobre isso? Até poderia, mas não vai agregar tanto pro vídeo de hoje, então vamos seguindo. E a DC obviamente foi duramente criticada na época, não só por essa exposição excessiva na figura do Batman, mas também pela queda de qualidade gritante no roteiro. E tudo isso começou em 2016 com duas animações desgraçadas que já mostravam Eita. Os primeiros indícios do que a DC iria se tornar no futuro. Batman Sangue Ruim e Batman a Piada Mortal. Que nojo! Lixo! Ali entre 2000 Ou tem gente que gosta!
Do Piada, né? Do Piada Mortal. É. A galera elogia, Piada mano. Piada Sons, né? Que a gente já reagiu. Ixi, eu não Porque lembro. Porque eu me lembro de uma thumb justamente com esse coringa assim. Com a câmera assim, é, né? É, cara, é. Aí eu não lembro. Mano, a galera elogia bastante, mano. Assim, eu não assisti, é né? É por isso que ele falou que dividiu muitas opiniões. Pois é, a mas não... a partir daí, né? De 2016. Isso. Você já deixa aí, tá? Já deixa aí se você gosta. A gente não assistiu, então não temos como opinar muita coisa aqui, só velho. Só pra ver o vídeo. Exatamente. 2007 e 2010, a DC começou a se inspirar em histórias famosas dos quadrinhos para criar animações. E isso deu muito certo e nos rendeu animações incríveis, como A Primeira Morte do Superman, Batman contra o Capuz Vermelho, que é inspirado Capuz em Morte em Família, é Liga da Justiça e Legião do Mal, que pegou emprestado o conceito de A Torre de Babel. A DC viu que isso dava certo, e em 2011 ela começa de fato a adaptar essas histórias famosas em formato de animação. E na minha opinião, é aqui que temos o grande ápice dos filmes animados da DC. Foi aqui que tivemos Batman Ano 1, Grandes Astros Superman, Dark Knight Returns, Flashpoint. A DC tinha praticamente Flashpoint a fórmula é bom, do sucesso pra fazer é filme animado. E em 2016 foi quando a DC começou a dar indícios de que ela iria fazer merda. Batman Sangue Ruim, por exemplo, pega uma cacetada de histórias diferentes e sai misturando tudo ao ponto de que a história vira uma bagunça narrativa onde tudo é muito corrido, nada tem peso dramático e o desenvolvimento é uma desgraça. E o Batman A Piada Mortal então, que é a adaptação da clássica HQ que conta a origem do Coringa, ele é o que mais apresenta sintomas da podridão que as animações da DC viriam a se tornar hoje em dia. Ao começar aqui, o traço do filme é um lixo. Muito feio! Um baita diferencial que a DC tinha quando ela ia fazer uma adaptação de uma história famosa é que ela emulava o traço, o estilo artístico daquela HQ na animação. E até por isso, as animações mais antigas tinham traços bem diferentes umas das outras. Só que na boa, velho... Se isso aqui foi uma tentativa de emular o traço lindíssimo do Brian Bolland em animação, na moral mesmo, trabalho porco do caramba. A animação é eu feia e ela perde melhor. Um tempo desgraçado contando uma história que não existe no material original. Puta merda. Piada Mortal, além de ser uma história de origem do Coringa, ela também é uma história do Coringa tentando provar o seu ponto de que basta apenas um único dia ruim para que até o mais são dos homens perca sua sanidade e se torne uma pessoa completamente biruta como ele. Só que por algum motivo, a DC resolveu transformar essa história, que é pesada, que é trágica, num drama romântico entre o Batman e a Batgirl. Puta que eu pariu! Metade do filme é um prólogo filler que mostra um romance criminoso entre Batman e Batgirl que não agrega em nada na história principal, a não ser deixar você revoltado. Mano, é o Batman pegando a Batgirl, os caras tão loucos. Seu animal! Depois eles até contam a história da piada mortal certinha, só que ainda assim fica muito ruim. Pega, por exemplo, a cena mais chocante de A Piada Mortal, que é a cena do trem fantasma. A HQ dá toda uma atmosfera sombria e aterrorizante pra esse momento. Ah, então a paleta de cor... Então eu entendi. A galera fala que A Piada Mortal é incrível, mas não necessariamente a animação. Isso. É a história do quadrinho. Isso. Tá. Pode ser mais turva. O Coringa é apresentado em telões com uma péssima qualidade de imagem. E mesmo cantando, mesmo fazendo um número musical, o Coringa sempre é apresentado de maneira bizarra, te deixando mega desconfortável durante a sua leitura. E aí, bum! Temos a polêmica cena do Coringa mostrando as imagens da Batgirl toda destruída pro comissário Gordon e ele ficando desesperado ao ver a sua filha naquele estado. É uma cena muito pesada. Enquanto que na animação... Ai, cara, na moral... Pegaram a atmosfera de terror e enfiaram não sei aonde. E o musical do Coringa é a parada mais galhofa que esses malucos poderiam ter feito. Você não fica tenso vendo a cena do trem fantasma no filme. Você só sente uma vergonha alheia gigante. Os caras destruíram a cena mais impactante da história. E esse mesmo erro que a DC cometeu com A Piada Mortal, ela passou a cometer com outras adaptações de histórias famosas também. Mas até 2020, mesmo tendo uma leve decaída, na minha opinião, só que mesmo tendo essa leve decaída, ainda assim foi produzido muito material bacana. Temos a adaptação do Contrato de Judas, que é bem interessante. Tivemos uma nova versão da Morte do Superman, que, na minha opinião, eu acho até melhor que a HQ original. Ele... Você tá ficando louco? Não me matem, por favor, é só minha opinião. Tivemos outras animações que ficaram muito boas também. Só que a partir de 2020... foi quando a parada ficou feia de verdade. Depois que a fase dos Novos 52 foi encerrada, deu-se início a algo inexplicável chamado Tomorrowverse, que é o novo reboot do universo animado da DC. E é aqui que a vaca foi pro brejo de vez. A vaca foi pro brejo.
Que porra de expressão é essa? E aí, meu amigo, é aquela coisa. Se em Nova 52 já tinha dado uma decaída, a partir de Tomorrowverse a DC perdeu completamente a mão. Ao começar que o lado artístico dos filmes, a animação propriamente dita, o traço do desenho é tão mal feito e ele tem tão pouca fluidez na movimentação que você consegue perceber com clareza que a DC deu uma baita de uma enxugada no orçamento dos filmes animados. A produção claramente tá com um orçamento menor, e nesse ponto eu nem falo só da DC, mas a Warner como um todo tem produzido animações com orçamento de uma coxinha e uma coca. As animações do Mortal Kombat estão aí pra provar isso. Que o último isso, filme mano? Do Johnny Cage tem uma animação pior do que o filme da Xuxinha. E falando de roteiro então, meu amigo, que pariu, o que foi que aconteceu? As animações até têm boas ideias, tá ligado? Pega, por exemplo, O Homem do Amanhã, que foi a animação que deu start nesse universo. Ela tem uma ideia interessante, que é contar uma nova origem do Superman, só que também buscando trazer uma discussão sobre humanos aceitarem ou não a convivência com alienígenas, porque nós não só temos a figura do Superman, que é bem parecido com um terráqueo normal, como também temos o Caçador de Marte, que é praticamente o ET Bilu. Qual a sua mensagem pra ter? Temos que treinar interna. Tem também o vilão, que é o Parasita, que tem todo aquele drama com a família dele, um personagem bem humano que possui motivações convincentes. O filme tem boas ideias, só que aí eu te pergunto, tu acha mesmo que o filme explora essas ideias interessantes de uma forma convincente? Eu te respondo, não! O roteiro joga essas ideias de uma forma aleatória na trama pra dar a impressão pro público de que a animação tem uma história profunda, sendo que ela não é. O roteiro joga essas cartas na mesa, mas ele não aprofunda nada. Ele descarta elementos narrativos que vão deixar a história dele mais rica, porque na cabeça do roteirista é muito mais interessante mostrar o Superman saindo na mão com um Godzilla genérico sem personalidade alguma. Pra que uma história bem desenvolvida? Coloca o Superman lutando contra um dinossauro aleatório aí que tá tranquilo. Animal! E todas as animações do Tomorrowverse, com uma exceção ou outra, possuem esse problema. Ela tem ideias interessantes, mas ela abre mão dessas ideias pra contar uma história que é fraca e que ainda por cima tem uma escrita nível fase 4 da Marvel. Isso que eu nem cheguei a falar ainda das adaptações de histórias famosas que estão uma coisa tenebrosa. Lembra dos problemas que eu apontei nas animações do Batman Sangue Ruim e Piada Mortal? Voilá! Adaptações da DC 2024. Ou ela pega uma caralhada de arcos e tenta rushar tudo de uma única vez em uma animação que tem no máximo 1 hora e 20 de duração. Quem viu o Nerd Trash do Injustice aqui no canal sabe bem do que eu tô falando. Os caras pegaram 5 anos de histórias da HQ, mais a história do game, juntou tudo e plau. Injustice é animação. E não é só aqui que rola isso não, tá? Lanterna Verde, Bill Era My Power, acontece a mesma coisa e eles destroem. Eles acabam com Crepúsculo e Esmeralda com dos roteiros mais safados que eu já vi na minha vida. Esse filme tem tanto diálogo expositivo quanto Madame Teia. Recentemente, ou a DC pega uma cacetada de HQ pra criar uma única animação de 1 hora e 20, ou então ela adapta uma história famosa de um jeito completamente imbecil. Mundo Bélico, uma das sagas mais importantes do Superman, foi resumida a uma animação onde uma hora são de 3 curtas de 20 minutos que não agregam em nada pra história principal, e os 20 minutos finais, aí sim é a trama do Mundo Bélico. Tá de sacanagem. O mundo bélico é mostrado faltando 20 minutos pro filme acabar. Cara. E o terceiro ato é daquele jeito, amigão. Como o filme não fala nada da sua história durante 80% do seu tempo, tudo é apresentado, não desenvolvido, tudo é apresentado faltando 20 minutos pro filme acabar. E é daquele jeito. É diálogo expositivo pra todo lado, solução de roteiro digna de Superman 64... Cara, é uma obra de arte isso aqui, velho. É uma aula de como não fazer uma adaptação. Mas nada chegou perto do que aconteceu com Crise nas Infinitas Terras. Puts. Na moral, o Tomorrowverse flopou. Ninguém gostou dessa fase. Então a DC fez o que ela sabe fazer de melhor, que é o quê? Ela decidiu fazer um novo reboot, só que agora eles finalmente iriam adaptar a maior mega saga da história dos quadrinhos. A fucking Crise nas Infinitas Terras. É bom demais. No qual a DC teve a brilhante ideia de pegar esse arco e dividir ele em 3 partes. Intancável! A primeira parte é um prólogo até que meio confuso do Flash pulando entre realidades alternativas, e aí no terceiro ato é que os caras apresentam o que é que tá acontecendo. De novo! E a parte 2, que foi a última que saiu até o momento, possui 35 minutos de flashback da Supergirl e do Pirata Psíquico.
Quem? 35 minutos de flashback do pirata psíquico! E o restante do filme é resumido a bonequinho que mal tem linha de diálogo defendendo torres pelo multiverso. E todos os acontecimentos do roteiro possuem tanto peso narrativo quanto a pena de um ganso. Essa animação, além de ter um roteiro pavoroso, ela ainda por cima é chata, brother. Você tem noção que os caras conseguiram fazer uma animação de crise nas infinitas terras que tem porradaria e maluquice acontecendo o tempo todo ser uma animação chata? Na moral, cara, isso é um absurdo. A DC decaiu muito nas animações. Não sei se com o fim do Tomorrowverse os problemas vão ser solucionados, mas eu, como um fã da DC, eu tenho que ter esperança. Até porque já ficou mais do que provado que a DC domina quando o assunto é animação. Então é tomara verdade, que com o fim desse maldito Tomorrowverse, a DC reencontre seu caminho e passe a nos entregar animações com uma qualidade tão incrível quanto as que ela nos entregava há alguns anos atrás. Cara... Mas eu acho legal, sabe por quê? Manda. Porque o Biel, ele é, né, declaradamente, assim, fã da DC. É fã, ele é fã. Mas ele não chega a ser aquele fanboy chato que todos nós conhecemos. Nossa, né, que existe senhora, muito aqui no mundo monte, da internet. Meu Deus. Que passa pano pra tudo de ruim é. Que é feito porque, ah, é porque é da DC, então é bom. Igual eu já vi, né, em alguns comentários aqui no canal, que, ai, vocês reclamam muito, deveriam agradecer que eles estão fazendo isso não, para nós fãs. Não. Vão se lascar. Não é assim, não. Vocês estão achando mesmo que eles estão fazendo pra vocês? Não é assim, eles estão fazendo, bando de burro, pra vocês comprarem, pra eles ganharem dinheiro. Exato. Porque claramente eles estão diminuindo o orçamento pra continuar ganhando na mesma proporção. É. E aí é aquilo, tipo assim, quanto menos eu gasto, mais eu ganho. E fica nisso. E se o fã não reclamar, se o fã não deixar de assistir, se o fã não fizer uma crítica pra que melhore, a tendência isso. É só piorar, velho. Exatamente, isso. O problema é que a galera tá acostumada a comprar tudo que estão entregando pra elas. Isso, parece que não tem... Mas, tipo assim, parece que a maioria da galera tem preguiça de pensar e não tem um pingo de senso crítico pra dizer assim, porra, eu gosto muito disso aqui, mas isso aqui não tá bacana. Isso. Mano, a gente concorda muito com o Biel, mano. A gente gosta muito da visão dele, porque é como a Bia falou. E aí o que que acontece? Mano, a única coisa que eu consigo imaginar é a geração de agora. Porque a geração de agora... Tem não, preguiça de pensar, velho. Preguiça de pensar, preguiça de assistir. E não tem argumento isso. Pra... E aí, é bom porque sim, é, mano. Só quer ver porradaria, só quer ver quem é o mais forte de todos do planeta, só véio, quer é ver... Aí, tipo assim, a galera não tem paciência pra o desenvolvimento pra um ápice. Só quer ver a porradaria pra... e vai embora. É. Não aproveita. E só que quem é fã das antigas, que acompanha revistinha, que eu acho que o Biel também fala, porque ele é... Eu acho que ele é um acompanhador de tudo, de universo e tudo mais. Ele quer que isso seja animado. E ele quer ter essa experiência do mesmo jeito que ele teve na revistinha. E aí, quando vai sair a animação, só se frustra. Eu acho que é ele e muitos outros. Cara, mas é isso, mano. Já deixa aí nos comentários o que é que você acha disso. Porque eu acho que vai ser daqui pra pior, tá? Eu acho. É, se não tiver, tipo assim, né, uma rebelião, isso, entre aspas, assim, dos fãs porque... reclamando pra que eles melhorem a qualidade, a tendência é piorar. Não, enquanto condição. Vocês estiverem aceitando tudo que eles colocarem não, no rabo de vocês, certo. Não vai ter uma mudança, não dá certo. Entendeu? Tem que bater o pé desse meu amigo melhor, porque senão só vai vir bomba. É verdade. Só vai vir bomba. Vai vir bomba. E aí você só aceita é isso. É que nem a Marvel ultimamente tava fazendo com nossa as séries. Senhora! Vamos ver se agora, amigo. Depois de toda a flopação que teve em tudo, se ela, né, se vão melhorar. Eu acho que agora, mas também teve que chegar quase no fim do posto, né? É. Então, galera, já deixa aí nos comentários se você... Ou tem a mesma opinião do Biel e a nossa, porque, mano, as animações... Mano, não só animação, tá? Animação, filme, série, um monte de coisa. Beleza? Então, galera, é isso. A gente fica por agora e... Até a próxima.